全てのコンセプトでなぞんきな dessa palestra, é a palestra de sete faces, é uma brincadeira, esse é um poema do Drummond de Andrade, que é o poema de sete faces, e eu não sabia qual a palestra que eu ia dar até agora, sei lá, eu decidi, quando falou falta dez minutos para a palestra anterior acabar, Aí eu falei, agora eu vou fazer a minha, então, <laughs> não era brincadeira não. Uh, bom, esse sou eu, olá bebês. Eu sou o Eduardo, arroba Donossauro. Qualquer lugar do universo, se vocês quiserem me encontrar, sei lá, no Docker Hub, o meu usuário é esse. Qualquer lugar, sabe? Tudo que você pensar, sei lá, barra no... LinkedIn, é essa também. Ah, então é isso. Eu sou essa pessoa. Se vocês quiserem falar comigo, falem. Não tenho vergonha. E, bom, acho que esse foi o maior problema que eu tive até agora. Tipo assim, eu como que eu vou ser interessante durante 50 minutos? E... Eu não cheguei na resposta ainda. tipo, Não faço a menor ideia. quero é saudade do meu cabelo assim, inclusive. Uh, então eu lembrei de uma história que eu vou contar pra vocês aqui. Eu estava conversando com o Lugão uma vez sobre isso. Sobre uma caneca. É sério. É a história de uma caneca. Mas não é nenhuma história de vida. Eles são motivacional. Me venda essa caneca. Não, não, não tem nada a ver com isso. Uh, bom, há três anos atrás. Vai fazer quatro? Eu arrumei um emprego. Sério. Eu achei que eu nunca ia trabalhar na vida. E eu não queria. Até hoje eu não quero. Não, é sério. E pô, a massa veio aqui e falou, bonito, dinheiro, empreendedorismo, vamos fazer o mercado. Cara, todas as coisas que eu quero pensar, essa é a última que eu quero pensar sempre. Sério, eu não quero ter que fazer isso. Eu sei que não funciona assim. O mundo é um lugar que não é assim. Então a gente aceita e vai arrumar um trabalho e vai trabalhar ossos do ofício. E bom, eu namorava uma menina. Essa história não veio muito ao ponto, mas fizeram uma detetização lá na empresa e eu tinha uma caneca que eu não usava mais. Era uma caneca do vinho. Tinha escrito vinho. Eu não tirei a foto da caneca porque eu, a caneca estava suja. Aí eu falei, ah, não vou, vou por qualquer uma. E fizeram uma detetização e tem um cara que trabalha comigo que ele usa muito vinho, muito. E Pô, chegou uma hora, eu falei, pô, você não quer essa caneca pra você? Depois da dedetização, ele tinha guardado pra mim. Aí eu falei, cara, você quer pegar a caneca pra você? Pode pegar, tipo, tranquilo. E aí, os problemas começaram a ficar grandes. Ele falou, eu não posso aceitar essa caneca. Porque você não... Você lembra por que você ganhou essa caneca? E aí, fez tipo, bum. Aí eu sofri horrores por causa disso. E eu ganhei essa caneca dessa menina no, no primeiro dia de trabalho. O dia que eu fui trabalhar a primeira vez. E... Ela me deu numa caixinha assim e falou: oh, "Só so, abre ah, quando você chegar no trabalho". Eu não sabia o que tinha lá dentro. Tinha a caneca do vinho e dentro da caneca do vinho tinha um bilhetinho assim, que é é para você não esquecer de onde você veio e quem você é, porque eu achei que eu nunca ia ter um emprego na minha vida e coisas do gênero e depois, sei lá, quatro anos depois, no trabalho, alguém me manda uma dessa, tipo, mas não posso aceitar a caneca, você não lembra porque? E é interessante pensar nisso, porque eu vi que eu tinha esquecido e não é esquecer no sentido de tipo, nossa, eu esqueci da caneca, esqueci da mensagem, mas eu tinha esquecido o bilhete, o que estava escrito. Eu tinha esquecido quem eu era e, sabe, eu fui consumido pelo sistema capitalista opressor ou qualquer nome que vocês queiram dar para isso. E, cara, foi difícil ter que lidar com isso. Assim. Eu passei algumas semanas e, sabe, é meio desgastante, eu não sabia o que fazer porque pô, eu tenho emprego eu tenho dinheiro eu faço as coisas e para mim isso não era uma realidade para mim aí você fala nossa Eduardo o que você fazia antes você não comia porque você não tinha emprego não eu não comia simples assim quando eu estava na faculdade eu almoçava porque a galera me dava comida no refeitório o pessoal que tinha a cantina eu não queria trabalhar eu nunca quis isso então aí contando toda essa história eu fui refletindo sobre isso sobre a coisa da caneca que foi o pior caso de todos e bom, me chamaram para ser o keynote do evento e eu falei: "Pô, cara, que que é o keynote? É o cara que representa a coisa do evento, o espírito da comunidade e tudo mais". E foi passando assim, e aí eu entrei numa egotrip muito esquisita. Porque eu falei: "Cara, não eu não sou o keynote. As pessoas me conhecem por causa disso aqui. Porque eu tenho um canal no YouTube que ensina Python. Se vocês quiserem aprender Python, Todas as segunda feiras a gente passa vergonha, às 10 da noite, codando live code. As pessoas morrendo, a gente vai fazendo, a gente vai se divertindo. E... A live de Python é o Keynote. Não sou eu o Keynote. Então, não sou eu como pessoa. Eu vim representar toda essa ideia, que é a coisa que eu faço e eu me divirto. Isso não quer dizer que não parta de mim, mas eu tive que entender. E meu psicólogo não gostou disso, assim, que eu fiquei semanas remoendo essa coisa e tentando entender o que estava acontecendo comigo e aí eu falei bom é isso aqui e, e, esse é o keynote é a live de Python não sou eu então eu me abstive essa discussão e falei tipo ó tudo isso aqui é por causa da, da live eu não tenho nada a ver com isso eu sou outra coisa eu não sou a live e do mesmo jeito que a gente que eu parei para pensar que tipo quando a gente trabalha a gente vira o trabalho e talvez esse seja o meu maior problema lá atrás, há quatro anos atrás, que eu falava, cara, eu vou ter que arrumar um trampo, eu não quero arrumar um trampo, eu não quero trabalhar, eu não preciso disso. Eu precisava comer, né? Mas, tipo, não nesse sentido, tipo, eu não quero fazer isso. Qual que é a graça de sair de casa para resolver o problema dos outros, a galera ganhando uma grana poderosa, e, tipo, eu estou lá fazendo uma coisa que eu sei fazer, é programar, escrever um pouquinho de código. Então... Então, do mesmo jeito que o meu trabalho não define o que eu faço, a live também não define a pessoa que eu sou, mas eu precisei entender de onde que veio todo esse aparato do que é a live de Python. E aí, por que, que eu resolvi fazer essa talk? E. Foi difícil entender, assim, motivos, nuances, mas eu lembro de uma conversa que tive com o Renzo. Olha o Renzo aqui no slide. Tira uma foto sua aí, Renzo, assim. Nós dois no slide, assim. Uh... Pô, e o Renzo, ele falou para mim, pô, cara, dá para tem um esquema que dá para você monetizar essa parada e ganhar um dinheiro e fazer a parada. E eu lembro de ter saído dessa conversa com o Renzo assim, com nojo, tá ligado? Tipo, sabe? <laughs> tá ligado? Eu, eu não quero fazer isso. Eu não gosto disso, eu não quero, sabe? Eu não quero fazer dinheiro com isso, isso não é um objetivo, nunca foi, eu não quero nada disso. E Pô, e depois eu fui trocando mais ideias com o Renzo em outros eventos, e a gente foi trocando ideia no Telegram foi conversando. Pô, e é muito massa. O Renzo patrocina o meu canal, ele paga a conta de internet lá de casa. Obrigado, Renzo. Então, tipo, é o capitalismo selvagem. Então, alguém tem que pagar a conta de internet, obrigado. E Mas aí, sabe, é esse problema, tipo, Dava para capitalizar, dá para monetizar, dá para fazer uma parada, dá para ganhar o um dinheiro. Cara, eu não quero ganhar o um dinheiro. Eu não quero fazer essa parada. Vocês vão sair daqui falando: "Nossa, menino comunista". Sabe? Se vocês saírem assim, vocês vão ter entendido a minha mensagem. Então tá tudo bem. E e aí eu fiquei tipo remoendo isso, remoendo, remoendo, remoendo. E aí teve outro evento que foi o Just Python. E lá eu tava com o Lugão, e Will. O Will já foi embora, o também. Ah, tá aí ainda. <laughs> o Samuca e o Lugão, e a gente tava falando sobre isso. E eles estavam falando, não, cara, mas você tem que repensar essa parada porque acho que dá, é, é viável monetizar. E o cara, não é isso que eu quero fazer. Entende? Tá ligado? Tipo, não quero. E é difícil, é difícil tentar entender. Eu, eu, eu sempre falei, pô, eu não quero fazer dinheiro, eu não quero fazer essa parada, eu não quero nada disso. Mas o porquê? Eu não sabia. Eu nunca soube responder essa questão e foi isso que eu vim tipo voltando, tentando entender dentro da minha cabeça o que, que tinha acontecido lá. E aí aconteceu uma parada e aí eu fiquei pensando muito nisso, tipo qual que é a necessidade de fazer essa parada que eu faço e por que, que eu teria que cobrar por isso ou não cobrar? Porque que, sabe, eu é confuso para mim. e Eu não consigo entender. Até que um dia no Telegram, eu tenho um grupo da live de Python no Telegram. Se vocês quiserem entrar, também a gente fala de Python o dia todo lá. Não tem problema. Entrem, vai ser divertido. E, bom, tinha um dia um, um menino falando um monte de bosta lá, sabe? Aquelas bostas de menino hétero, sabe? Todas essas coisas. E aí eu bloqueei ele. É, óbvio, é o que você faz. Você é o administrador do grupo. Se você não gostou do cara, fala, você vai lá e dá um ban. É assim que as coisas funcionam. E depois de um tempo, sei lá. Horas depois, esse menino veio falar comigo. E ele falou: "Pô, cara, eu não entendi o que eu fiz de errado". Sabe? Ele não sabia. E aí eu fui desenrolando uma ideia com ele, e ele falou para mim: "Pô, desculpa, eu não consigo entender o que você tá falando", tipo assim, ele tinha 13 anos. Cara, é um é um moleque aprendendo Python com 13 anos, ele tá num grupo do Telegram discutindo sobre Python. Cara, é uma parada doida. Eu não consigo entender, tipo assim, é quando eu penso eu falo, pô, olha o impacto que isso tem. Pô, um menino de 13 anos aprendendo programação. E é uma parada, pô, você vai pensar no modelo, na escola, na coisa. Cara, quando eu tinha 13 anos, a única coisa que eu fazer era pular o um muro para sair da escola. Um cara tá em casa à noite estudando, sabe? É então isso tem alguma importância, tem alguma relevância. E aí eu fui tentando voltar. E aí, sabe, aconteceram todas essas somas de coisas no mesmo mês, assim. E eu não estava muito bem com tudo isso. E aí eu lembrei do Yang. É, isso que dá sede humanas, dá nisso, Você fica pensando nessas coisas. Você não pensa em, sei lá. Nossa, vou fazer um polígono, não? Você pensa tipo, nossa a essência da alma e pô, aí o Yang ele fala uma parada que é muito legal e que talvez tenha me ajudado a entender um pouco melhor das dúvidas que eu tinha tipo como é que eu vou resolver esse problema dentro de mim porque eu não sei qual é o problema e aí o Yang ele fala uma coisa muito massa ah, ele fala que quando você é criança você pode ser o que você quiser você tem todo o potencial para ser qualquer coisa é claro que não são as mesmas oportunidades, a gente sabe de tudo isso, não é impossível ter um sistema igual que funcione. Tipo, mas dentro das suas limitações, toda criança tem um potencial incrível para ser qualquer coisa que ela quiser ser. E chega uma fase da maturidade que você tem que escolher aquilo que você quer ser e você, tipo, tem um leque infinito de opções e você tem que afunilar aquilo e passar dali para frente. E para mim, quando eu entrei no trabalho, acho que foi essa coisa que aconteceu. Tipo, não vai dar para ser vagabundo para sempre. Eu vou ter que trabalhar. E aí eu tive que passar por um lugar. E aí o Yang fala que depois que a gente passa por esse processo de amadurecimento, você tem que reencontrar a criança que existia dentro de você, é a segunda fase da vida. A primeira você amadurece, chega em algum lugar e depois você tem que conseguir tentar ter aquele potencial que você tinha quando você era criança. Cara Yung é muito sábio, sabe? É muito bonito ouvir isso. E só que como é que a gente encontra a criança? Como é que você sabe o potencial que você tinha se você não sabia que tinha nenhum potencial? E, e aí foi que a coisa começou a pegar, assim. Eu não conseguia entender. E aí eu comecei a ler coisas antigas, ver vídeos antigos, tentar olhar para mim e falar, oh, cara, isso aqui é o que definiu tudo isso. Mas e essa palestra é simplesmente uma resposta de tudo isso. Sabe? Parece que ela nunca começa. Uma hora ela vai começar, mas ainda não foi agora. E aí eu parei para pensar em hackers. E aí todo mundo pensa em hacker, tipo, nossa, hacker, cracker, bandidos. Não, cara, eu estou pensando, tipo, sei lá, na galera do MIT, nos anos 50 até os anos 70, que era a galera que eram era os verdadeiros hackers que eles chamavam. Né? Porque eles eram os primeiros, eles inventaram o termo hacker. E aí tem um cara muito doido nisso aqui, que é o Samson. E esse moleque ele não ia na aula e ele ficava de noite procurando coisas para fazer no campus da universidade. Interessante. Ele não vai na aula e ele aprende de alguma outra maneira. Por mais que o que ele estava tentando hackear não fosse o sistema educacional, ele estava fazendo isso. Ele estava, pegou e tentou entender como é que as coisas funcionaram e ele fazia parte de um grupo de ferromodelismo. O que é ferro modelismo? É aquele pessoal que faz trenzinho, sabe, maquetes de trem e faz tudo aquilo. Eles fizeram um hack muito interessante, que eles pegaram a central telefônica e fizeram um tipo um broadcast de ferro modelismo, assim. Cara, é muito massa. Então, a ideia do hacker, que de fazer um hack, que eles falam um hack, como você preferir chamar, é que você dá uma solução engenhosa para alguma coisa. E essa solução ela não precisa ser prática, no sentido de ter alguma utilidade para alguém. Eu não preciso vender nada disso. É simplesmente fazer uma coisa que você acha que é legal e se divertir com isso. Vocês viram a talk do Bernardo, que cara fez um monte de desenho e aquela parada que deixa ele feliz. E isso é massa. Então vamos pensar que tipo assim, os caras do MIT dos anos 50, 60 foram os piores alunos o pessoal que fazia o, ferro, o clube de ferro modelismo eles eram literalmente os piores alunos da faculdade e sério tem tenho um estudo lá mostra as notas dessa galera que fazia parte nesse período eles tinham as piores notas mas eles eram geniais ao mesmo tempo então o problema não estava na sabe na galera o problema estava no sistema educacional que eles viviam naquela época tipo o que eles queriam aprender não tava lá e aí eles descobriram o Sansa um dia entrou num lugar que tinha um laboratório tinha um computador e é aí que a coisa começou né a harpa todas as coisas a internet o mundo tudo que a gente usa que a gente está fazendo aqui hoje aconteceu porque desses moleques tipo só tava lá soldando um relé para fazer um, um trenzinho numa maquete e isso era importante para essa galera e e aí, ter voltado e olhado e falado, cara, é isso aqui, um dia eu me interessei muito por isso. Não por ferro-modelismo, mas por hackear as coisas e hackear tudo. Eu vim aqui, vocês esperavam que ia ser uma palestra de código, por um exemplo. A minha primeira palestra foi em 2013, no evento de Python. E essa é a primeira palestra que eu faço que não tem uma linha de código. Essa talvez seja, tenha sido a palestra mais difícil que eu já fiz porque quando eu venho é sempre masturbação mental, né? Tipo, vamos aqui, o código nunca vai acabar, vai ficar sinistro, a gente vai chegar lá e grita aí quando o teste passar, sabe? E eu sempre faço isso e eu tentei não fazer isso dessa vez e tentando voltei, assim, entendi que tipo tem uma parada que é filosófica aqui do, do pessoal do hackerismo, mas não é uma parada filosófica no sentido sabe vamos parar para refletir sobre o mundo não é, é prático né? tipo a gente vai lá faz o que der quando deu e tá massa e esse era o objetivo e sei lá muitas coisas do por exemplo do canal é um reflexo disso tipo a gente usa uma plataforma proprietária que sei lá um monte de gente lucra com isso sabe o YouTube é horrível eu não gosto do Google mas a gente usa a plataforma como, como hack né você faz educação no YouTube tem muita gente que faz isso. Né? Mas o YouTube Edu, por um exemplo, que é o YouTube Educação, ele só reconhece pessoas que ensinam geografia, história, é o YouTube pré-vestibular. É sério, se você tem uma coisa que ensina, por exemplo, ah, programação, você faz uma coisa diferente. Por exemplo, o Nerdologia, que é o canal mais massa que eu conheço no YouTube, não é do YouTube Edu, porque eles acham que o conteúdo não é educacional o suficiente. Cara, então o que é educacional o suficiente? Tipo, se os caras que fazem a parada pega quadrinho da Marvel e vai lá e faz a parada, ensina física avançada, tipo, física fora do básico que você aprende na escola. Usando o exemplo, sei lá, do homem de gelo fazendo uma manobra no alto, sabe? Tipo, cara, isso é educação, isso é diferente. E eu acho que é mais ou menos aqui que esses caras estão trabalhando. Mas muito tempo atrás e numa época que não tinha computador. Então eles tentaram fazer isso. Dá certo. E aí, depois disso, um pouco mais para frente, vem o projeto GNU. Eu vim com a camiseta do GNU, tem o um GNU aqui, tem o um GNU tatuado, tem GNU em todo lugar aqui. E. O projeto GNU é, é uma galera que se juntou para poder hackear tudo que era possível. E eles falaram: nossa, muito massa esse sistema Unix aqui. Ele é legal para caramba. Já pensou se a gente faz uma versão dele de graça que todo mundo pode usar e roda em qualquer máquina? Cara, esses caras, eles estavam certos. E, por exemplo, se a gente tem, sei lá, um, um Android hoje, um Linux, se a gente tem a internet que roda em cima do Apache, do Nginx, sabe? É por causa dessa galera, porque eles estavam preocupados em hackear o sistema de propriedade intelectual, sabe? Tipo, é, é muito doido pensar no que essa galera pensou. E agora a gente tem um fruto disso mais recente que é o movimento maker, né? o pessoal com impressoras 3D, aquelas fresas, aquelas paradas. E os caras fazem tudo. O hacker passou, o hacker deixou de ser virtual, né? lógico. Ele começou a ser físico. O cara imprime uma peça, imprime uma parada e isso funciona e dá muito certo. Só que aí a galera teve que, sei lá, tentar entender como é que funcionava essas coisas, como é que era o mundo do software e aí eles voltaram lá. Sei lá, isso é uma coisa do Richard Stallman. Eu odeio falar GNU e Richard Stallman, porque não é só o Richard Stallman. Mas eles fizeram um manifesto, que é muito massa, que tem quatro liberdades, vai da zero até a três. E eles estão falando: pô, você precisa, para você fazer um software que vale a pena, na opinião deles, na concepção filosófica, ele tem que ser. Você pode, você tem que executar ele em qualquer lugar, para qualquer propósito. Então, já é uma coisa legal. Então, sei lá, você vai lá, compra um programa, paga caro e ele não roda no seu sistema operacional. É tipo comprar um jogo na Steam que não roda no Linux. Sabe? Então você precisa conseguir executar aquilo onde você quiser, quando te der na telha. Você precisa ter liberdade para estudar o programa, ou seja, estudar no sentido de entender como ele funciona. E. Sabe, você pode adaptar isso para as suas necessidades, você pode estudar com a coisa do código. Porque, por exemplo, quando a gente fala do, do mundo físico, nesse sentido, uh, a gente vai trazer, sei lá, para fazer um parafuso, eu preciso de metal, eu preciso de, sei lá, uma máquina que faz a rosca do parafuso. No mundo lógico, o, o sistema e. é tudo a mesma coisa, elas estão interligadas em uma coisa só. Então, cara, você pode executar onde você quiser, você pode estudar e as duas últimas elas para mim são muito parecidas mas a, a dois né começa na zero zero um dois é a, a liberdade de redistribuir cópias é muito interessante porque qualquer um que pega o meu código além dele poder aprender com isso ele pode dar para as outras pessoas e aí a gente pensa sei lá eu olho essas liberdades do, do software livre e falo caraca velho tipo por que que as pessoas não fazem isso ah não dá dinheiro fazer software livre cara nem tudo é só dinheiro. E é claro que vocês estão ouvindo isso de mim, aí tipo fica, nossa, o menino que não tem emprego, sabe? Tipo essas coisas. Mas é interessante ver isso porque isso possibilitou que várias coisas fossem feitas, né? Por exemplo, se hoje a gente tem o Mac OS X, que todo mundo paga um milhão de reais nessa merda desse computador, e você consegue rodar um sistema operacional que é um FreeBSD modificado, porque os caras lá atrás olharam isso aqui e falaram, cara, se a gente restringir a licença, vai ser ruim. Então vamos deixar assim, ó. você pega isso aqui, olha esse código, roda o que você quiser e faz o que você quiser com ele. Se você quiser empacotar e vender, você faz. Que é a licença do MIT. É o MIT. E então, a galera se preocupou com isso e... Isso gerou todo um mercado e não estou falando mercado aqui no sentido negativo, nosso mercado capitalista. Não, tipo no sentido de isso alavancou toda uma base de conhecimento que era uma coisa diferente que a gente não tinha antes. E isso foi disponível, isso é disponibilizado para todo mundo de maneira igual. Todo mundo que tem acesso a um computador, eu sei que nem todas as pessoas têm, mas todo mundo que tem acesso a um computador pode pegar um programa e entender como ele funciona. Ah, mas eu preciso ser um programador para fazer isso, tipo, OK. É mais fácil você achar alguém que consegue te ajudar e fazer essa coisa andar para frente. É possível. Você pode falar isso aqui resolve o problema, mas não resolve daquele jeito. Aí você chama um outro cara e o cara, e aí todo mundo compartilha conhecimento e as coisas vão para frente. Então as coisas funcionam. E aí com isso a gente pegou tudo isso que são a internet, o GNU, o Android, o movimento Maker, tudo o que a gente usa basicamente é fruto dessa filosofia. E aí por último eu parei para pensar em educação. Você viu que foi uma progressão, assim são literalmente sete faces do mesmo problema, assim para mim eu comecei a olhar de vários jeitos diferentes e eu coloco sempre educação entre aspas porque eu acredito que o modelo para mim não funciona, ele não serve. E quando a gente fala de educação, eu fui fazer uma matéria na educação, eu fui em cinco aulas. E depois eu nunca mais quis voltar. Porque eles estão fazendo uma parada que não pensa em quem quer aprender, sabe? É um, é um modelo um tanto quanto diferente. Tem muita gente fazendo coisa legal, mas a gente, sei lá, olha hoje e fala: "Nossa, Paulo Freire era um babaca". Sabe? Tipo, não, cara, tipo, sabe as coisas funcionam diferente. E a gente precisa entender isso. Então, eu tentei achar a definição mais bonita de educação que eu consegui, e foi essa. No sentido mais amplo, educação significa o meio em que os hábitos, costumes e valores de uma comunidade são transferidos de uma geração para a próxima geração. Então, isso é educação, isso é educar alguém. Você se educa em casa, sua mãe te dá educação, seu pai. Às vezes a gente não tem pai nem mãe, mas, tipo, sei lá, quem mora na rua se educa com as outras pessoas que estão na rua de novo. E a gente vai construindo. Então, educação é uma coisa que, para mim, vai muito mais além do que, sabe, um diploma, um estar tá ali na universidade. Tanto que a gente está aqui para compartilhar um monte de conhecimento interessante e a gente está discutindo sobre tudo isso e é muito legal. Pô, eu vim aqui e vi um monte de coisas que eu nunca tinha visto. Por exemplo, pô, o Seaborn é muito legal. Eu já tinha visto algumas coisas, mas, pô, tem um monte de outras coisas que eu não tinha visto. E a galera foi falando de tudo, sobre todos os assuntos. E uma das coisas mais legais do, dos eventos de Python, na minha opinião, é que os assuntos são sempre mistos. Né? Tipo, ah, tem uma de web seguida por uma de machine learning. A próxima palestra é quero cara entendendo o core do Python, ensinando os operadores novos, sabe? Tipo, tudo. A gente consegue mudar muita coisa só entendendo o sentido da educação. E aqui ninguém veio aqui, levou falta. Ninguém sabe, ficou triste. Ninguém nada. Então, tipo, tem muitas coisas. Cara, você diminuiu 20 minutos do meu tempo, deixa eu só terminar esse tópico aqui, vai. Então, sabe, a gente tem que entender o que isso significa e como é que... pô. Se a educação é tudo isso, o, o, o modelo talvez não cubra tudo o que a gente precisa e talvez a gente precise hackear mais o sistema para tentar conseguir fazer coisas melhores e sabe os grupos, os eventos, as coisas. Mas então eu, eu sempre olho isso, é massa, educação legal tipo, mas eu não faço parte disso. Eu sempre olho, sei lá, eu não fui na escola. Na sétima série foi o último ano que eu fui na escola. Eu chegava atrasado todos os dias e era divertido todos os dias até o dia que eu fui expulso da escola porque eu chegava atrasado. Mas eu morava do outro lado da cidade. Tipo, qual é o problema de chegar atrasado? Eu não consigo entender. Muitas vezes eu pulei o muro para entrar na escola, sabe? Sabe? vocês já fizeram isso, tem gente que é pular o muro para sair, eu pulei o muro para entrar na escola. <laughs> <laughs> todo bom. tem bastante gente que já fez isso então e educação também é outra parada que educação é para quem pode né? porque sei lá você quer fazer uma graduação você quer estar num lugar você quer ter um tipo de conhecimento sei lá muitas vezes você tem que pagar para ter esse tipo de conhecimento eu sabe você não consegue por exemplo ter um diploma universitário sem pagar nada é claro que vai falar não mas é óbvio que sim eu faço faculdade pública e o tanto de cinco anos de cursinho que você teve que fazer você não conta sabe e só porque é público não quer dizer que é de graça. tá todo mundo pagando aqui. Então, sabe? É, é muito ruim, sabe? Não dá para tirar um cara, um menino da rua, e pôr ele dentro da escola e falar: cara, aqui você vai aprender tudo o que você precisa. Não, não funciona desse jeito. Então, e daí, sabe? Eu vim aqui, eu andei, a gente viu, tipo, passando, sei lá, pelo hackerismo, pelo projeto GNU, coisas de educação, tipo. Sabe, que que eu acho que a gente pode fazer melhor para funcionar melhor? Então, tipo, como que a gente democratiza a educação? Tipo, no sentido não de, sabe, é conseguir dar o mesmo acesso para todo mundo. É claro que tipo tem gente que tipo, pô, nossa, o colégio X, não, mas tipo tem gente que não consegue chegar na escola, cara. Tipo, qual é o problema? Qual é a dificuldade? O que, que falta para tipo você ter o mínimo possível para a gente não ter um sistema que é tipo tão opressor porque o menino mora na rua, sabe? Tipo qual a dificuldade? O que, que tem que acontecer? Eu não sei. Tipo são todas perguntas aqui. Eu não tenho as respostas. Então por exemplo, como chegar em todo mundo? Tipo aqui no sentido de democratizar, eu quero falar tipo de expandir. Mas tipo mesmo se eu expandir e abrir a vaga, tipo assim, nossa, agora temos mais 80 escolas. Como é que o cara chega lá? Tipo como é que o cara vai ter a vontade de aprender. O que, que tem que acontecer para isso rolar? E eu não sei também. É outra pergunta. Uh, e como é que a gente faz tipo, ficar horizontal a educação? Porque, para mim, esse era um problema. Estava falando com o Renzo, inclusive. Você vai lá, tem o cara, e esse cara é o sub-vice-gerente do subtreco do cara de cima, que assim vai. E a gente tem uma hierarquia muito grande, e a gente está aqui, e todo mundo é igual aqui. Eu não me sinto diferente de nenhum de vocês só porque eu vim aqui o holoforte está na minha cara é só isso tipo não muda nada sabe então para educar para estudar para aprender para ensinar precisa ter alguma coisa a mais do que isso do que alguém interessado em ensinar e alguém interessado em aprender tipo então como é que a gente conecta essas pessoas como é que a gente faz isso ser viável possível eu não sei e a última parada é tipo quem é que vai ensinar Tipo, é muito legal a gente ter a discussão. Por exemplo, eu fui lá na educação e achei muito legal. Tipo, nossa, esse método revolucionário que ensina para todo mundo. Só que, tipo, é massa, é teórico, é acadêmico, funciona, é legal, é um método bonito, mas, tipo. Como é que a gente ensina isso pro pessoal? Por exemplo, eu não quero saber do cara que está no mestrado, no pós-doutorado agora, mas eu quero saber do cara que está lá na escola básica ensinando. O que, que você faz, tipo, para ele conseguir instigar mais os alunos e conseguir aprender? É, é, por exemplo, um amigo meu estava contando esses dias que uh, um menino tomou uma advertência porque ele estava com um celular na sala de aula. Aí você fala, pô, não pode, é lei, não permite. Você não pode mais pesquisar no Google, tá ligado? Tipo, eu não teria feito faculdade se eu não pudesse levar o notebook na sala de aula, sabe? Tem coisas que o professor fala, não entendo. E qual a dificuldade? Por exemplo, ah, mas o aluno se distrai porque ele fica no Facebook. Cara, faz a aula ser divertida. Usa esse recurso, sabe? Tem muitas maneiras de se pensar nisso e eu talvez não consiga chegar em nenhuma conclusão e e aí quando eu fui retomando todos esses tópicos dentro da minha cabeça, eu volto naquela conversa do Renzo, eu volto na conversa que eu tive com o Will, o Lugão e o Samuca. E isso é um ciclo para mim. Eu não consigo me livrar disso, porque eu acho que essa coisa é importante. Então quando fala, nossa, dá para monetizar, dá para fazer um dinheiro, dá, cara, não, eu vou interpretar agora que é pura filantropia. Eu vou fazer isso porque eu preciso fazer, porque tem gente que precisa disso, tem gente que não pode pagar por isso e se alguém não mover, sabe, levantar a bunda da cadeira, ir lá fazer a parada, ninguém vai. E é incrível. Quantos de vocês compartilham conhecimento todos os dias aqui com pessoas que vocês não conhecem? É esse o problema, sabe, na minha opinião. Tipo, todos vocês aqui sabem muitas coisas. E por que a gente não está ensinando isso? Por que a gente não está compartilhando tudo isso? E... Sabe, eu não tenho nenhuma dessas respostas. Eu meio que tentei fazer essa palestra no sentido de tentar me entender, sabe? Tentar olhar para mim e falar, cara Eduardo, isso que você faz tá bom, não tá bom, é legal, não é legal. E no fundo eu fico meio triste quando eu faço todas essas reflexões porque eu vejo que a gente sabe, parece que eu patino no gelo, eu não consigo chegar em lugar nenhum nunca. E não falo isso triste, sabe? Eu falo isso tipo porque a gente pode fazer mais. E a gente não faz mais porque a gente está pensando em ser remunerado por isso. A gente está pensando que precisa, sabe? A, a humanidade precisa mais de tudo do que dinheiro, do que saber. Eu vou lucrar com isso, eu preciso fazer a parada. Então, claro que eu tenho um emprego, eu vou lá, eu trabalho, eu faço a parada que eu não quero fazer. Mas isso que eu, é, faz sabe, subsídio para eu conseguir fazer isso, sabe? Eu já eu estou. Sabe? Não consigo mais, sabe? Eu vou. Fechar aqui, então é isso. Obrigado. Nem a pergunta. Na verdade, eu concordo com você. <laughs> Não podia é... ser uma depois da outra, né? Foi é, mas, mas é o seguinte, a, o modelo educacional no Brasil, ele desde quando foi implementado a inclusão, foi a inclusão a que realmente ela é. Como é que fala que a palavra é exclu? Excludente. Excludente, isso aí. Então, já meio que não funcionava bem, é, bem de repente. Uh, você falou aí sobre dinheiro, cara. É, realmente, infelizmente... Tem que pagar a conta. Tem que pagar, o boleto chega, Sim. No final do mês. É, mas é interessante, cara, que eu não sei se vocês concordam aqui, vocês podem discordar à vontade, mas é. Que, tipo, desde quando eu conheci a cultura open source, eu acho que foi assim a parada mais perto do comunismo assim, nas suas vertentes boas, <laughs> boas, que tem todo mundo pode discordar disso aí, mas, enfim. Mas é, a, a parada mais tipo compartilhar, a parada que você já fez, cara, com todo mundo e tipo poder ajudar na vida da pessoa, cara, é uma parada assim, sei lá, eu acho que Stalin sorriria muito <laughs> tô zoando, mas é uma parada assim top então tipo assim é isso cara é, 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 compartilhar e é educar realmente e, gostei muito da sua palestra cara. obrigado é, valeu. nem sei se estou tô... mais tá alguma pergunta Ih, agora lascou. ele com ele com Enzo <laughs> ele com Enzo <laughs> Desculpa. Lolo? Olá. Primeiramente, excelente palestra aí. Eu acho que refletir sobre si é uma coisa importante. Você abrir para a gente dessa maneira tão, tão sinistra é uma coragem fenomenal de estar em cima compartilhando isso com a gente. E, na verdade, como você colocou um monte de perguntas, né, eu vou deixar só mais uma outra. Hum, por favor. Que é: eu não sei, eu também tenho dúvidas se a, a, a lógica de talvez gera lucro gera dinheiro a exploração uhum. e aí é onde talvez venham vários estudos de né talvez seja diferente será que o dinheiro indica pode indicar uma outra coisa pode não ser só pelo dinheiro ficam só algumas questões para um... você que acho que é o que eu que eu vou te mandando e obviamente <laughs> que no dia eu, eu sabia que a nossa conversa seria considerada como nojenta <laughs> mas foi de propósito e você acho que sabe disso eu também. sim claro mas para você meditar também ou para todo mundo meditar e achar essas essas questões né de por que, que a gente às vezes enxerga as coisas com essa é, com essa dicotomia tem que ser uma coisa o dinheiro tem que ser ruim né e aí eu tenho que servir todo mundo para ser bom tem que ser sem ganhar nada uhum. né e aí é o que eu sempre te falei né no mundo da contabilidade a única certeza que eu tenho é essa. alguém está pagando alguém está pagando a conta e aí pode ser tendo que se submeter a trabalhar <laughs> para o mercado num negócio que você não quer, mas alguém paga a conta no fim do dia, né? E aí eu não sei, são essas essas colocações que eu acho que eu já coloquei para você no pessoal, mas também de compartilhar com as pessoas para cada um pensar, porque também eu, como você, eu não tenho incertezas, né? E às vezes como quando eu coloco as coisas como assertividade e é até para ver alguém bater com outra assertividade que me faz, opa, deixa eu meditar sobre isso. E as tuas questões no final, me fizeram e sempre me fazem são questões algumas que eu já tive, algumas que não, mas que me fizeram refletir. Então só queria acrescentar mais algumas <laughs> porque eu gosto de ser o chacrinha, né? Não tenho que explicar, <laughs> eu, eu vim aqui para confundir. Dá Obrigado. Certo. Mais alguma pergunta, comentário? Ah, ali na frente. Então eu não tenho essa resposta. eu não, eu não sei. Cara, eu meditei muito sobre isso e eu não eu não consigo, tá ligado? Tipo assim, eu acho que dá para fazer alguma coisa, mas a gente poderia ter tipo, sei lá, iniciativas, sei lá, por exemplo, aquilo que a gente estava falando de fazer um crowdfunding, tá ligado, para poder viabilizar algumas coisas e tentar fazer umas outras coisas, sei lá, por exemplo, eu tenho o apoia-se lá, que é o tipo, você vai lá e doa, porque você acha que o, o, o projeto merece continuar. Eu acho que isso é uma atitude mais válida. Porque, sabe, eu, eu não vejo como um trabalho, aquela parada que você estava falando, tipo, aplicado aquilo Mas eu, eu não tenho a resposta. Eu gostaria de ter. Eu acho que a gente vai ficar nesse impasse durante muito tempo ainda. E eu espero que sim, porque toda vez que a gente conversa, a gente, sabe, a coisa fica mais difícil para mim. E eu estou aqui. Próxima. É, eu queria só fazer um, um contraponto ao que você falou. Há uns quase um ano atrás eu tinha muito essa percepção que você tem do mercado ou de dinheiro e tal eu cresci numa família de funcionários públicos eu sou advogada, estudava para a magistratura do trabalho, porque eu queria muito virar juíza, ia resolver o meu problema, óbvio, ia ter uma estabilidade maior, e resolver a vida de muita gente, porque o mercado é malvadão e como os patrões maltratam as pessoas. Sempre foi essa a visão que eu tive, até pela família que eu vim. Né? Meu padrasto era juiz também, então a gente sempre cresceu com esse pensamento, fazer justiça através do Estado. E um dia eu fui numa palestra sobre liberdade e democracia. Fui muito revoltada por causa de política, de Bolsonaro e tal. Eu estava muito puto, pensei que era de política e fui lá para ver se o pessoal ia falar sobre liberdade individual. E eles estavam falando sobre liberdade econômica. E me chocou muito no dia que eu descobri que dava para fazer muito mais justiça e cuidar de pessoas através do mercado. É, eu sempre fui aquela pessoa que dá esmola, até hoje ainda, porque, o eu não sei resolver o problema, então eu vou ajudar do jeito que eu sei. Uhum. E, quando eu vi que alguém teve uma ideia de como resolver problemas das pessoas usando o mercado, tipo, o menino que estava palestrando era o Tales Gomes, da Easy Taxi. A pessoa dele em si não me agrada, mas o que ele falou <laughs> mexeu comigo. Eu digo assim, eu larguei a magistratura, eu estava estudando, já estava em segunda fase, estava, assim, bem, sabe? E eu... <laughs> Larguei o MBA aqui de direito de trabalho, tudo. Falei assim: não, não é isso. Eu vou resolver problema das pessoas, eu preciso mudar. E aquilo me fez. Hoje em dia, eu sou muito julgada pelos meus amigos, porque, pô, Rosana virou o mercado malvadão agora. né Mas não é para isso que eu estou no mercado. né Eu estou aprendendo tecnologia e tal, porque eu quero muito resolver problemas das pessoas. E talvez, se você conseguir ver um contraponto de entrar no mercado para resolver problemas, talvez o mercado não te assuste tanto. Sim. Né? Tá, tem um coisas cívicas coisas que trabalham melhor com isso tá tempo claro é, eu, eu tenho uma pergunta sobre é, o, o as suas primeiras perguntas lá que você se recusou a crescer né, assim meio que eu entendi ah, sim. né crescer para o que para que a sociedade acredita que seja e de repente você re aceitou e virou adulto etc e depois você ia voltar a ser criança eu, eu não entendi em que ponto que você realmente conseguiu voltar a ser criança ou não? Não, é, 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 tá. esse é o processo tá, que eu estou passando agora. Você não tem a resposta para voltar a ser criança. Eu não tenho ainda. a resposta. Porque a gente está querendo ela. <laughs> eu tenho, tenho. Posso, posso tecer um comentário? Por favor. Você pode voltar nas, suas, nas quatro perguntas? Cinco, quatro. Quatro. É, vou falar só uma palavra, de repente pode ser desconhecido para o pessoal de Python, né? mas é porque eu também sou da área de educação. É, você já ouviu falar de MOOC? Não. Massive Open Online Courses, edX, Coursera, ok? O próprio pessoal do MIT é edx.org, por favor. Não tem uma coisa legal que eu vou mostrar aqui também? O próprio pessoal do MIT que começou o conceito de hackear, em, dois, em 2013 eles gastaram 60 milhões de dólares para criar o edx.org, o edx.org, que tem cursos gratuitos lá fantástico. A desvantagem é que está em inglês, obviamente, camarada. Aí no nosso país já fica difícil, né? O camarada às vezes que não tem é, o conhecimento já para poder já começar a pegar os cursos em inglês, mas é uma o Coursera tem alguns em português, da, da USP, Unicamp, tem alguns cursos lá. Então assim, a proposta do MOOC tem, tende a responder aquelas quatro perguntas, porque é Massive Open Online hum. Courses, é o objetivo, né? Eu sei que não está legal principalmente no Brasil, mas nos Estados Unidos assim, em inglês, vamos dizer assim, a gente tem muita documentação em cursos abertos, tá? Que é onde eu estou vendo que o pessoal às vezes que não não tem a mesma justiça daquele pessoal que é de escola privada que já vai para o ensino superior público, hum. muitas vezes, né? Ele consegue se ter uma diferença ali fazendo esses cursos, entendeu? Então, eu acho que de repente o MOOC é um, pô, uma parada muito legal de que você falou do edX, Coursera, é uma galera se juntou e fez o ALSO, que Isso aí. É muito legal, eles pegaram, tem um currículo de Ciência da Computação aqui. E todas as aulas são abertas, você pode assistir. Você fala, pô, o que eu preciso para saber o primeiro semestre da faculdade? E aí você vem aqui, sei lá, Core Programming, Teoria, tipo, tudo. Aqui, ó, Introdução à Ciência da Computação. Nove semanas, quanto tempo você vai estudar? Está todo o material aí. E eles te entregam um certificado depois e você manda seu trabalho de conclusão dando um pull request lá onde tem trabalhos. Cara, é. É sinistro, é insano. E usa muito dessas coisas. do Tem muitos vídeos do, do EDX. Sim, de, sim, sim. Todas as coisas. Mais alguma pergunta? Ah, mais uma lá. Vamos lá, só mais uma. Cadê o outro microfone? Ficou contigo? Tudo bem, eu ligo aqui. Liguei. É, primeiro eu queria parabenizar pela palestra. Achei Obrigado. muito legal você é, se abrir dessa forma. E a minha pergunta, na verdade, é uma pergunta que não precisa de uma resposta, é mais uma reflexão. É, porque você falou muito sobre perguntas e encontrar respostas para os seus questionamentos pessoais e, diante das respostas, você tomar alguma decisão. E aí, é, às vezes a gente não precisa ter a resposta para tomar a decisão. Às vezes você tem um questionamento sobre alguma coisa e decide simplesmente fazer aquilo que vier. Tipo assim, por exemplo, o seu canal, por exemplo, monetizar. Eu consigo viver dessa forma. Faz a experiência, vê e aí, através da sua ação, você pode achar a resposta para o seu questionamento. Uhum. É, obrigado. É, é legal, só para falar, complementar isso. Eu, eu não me recordo se é do Kafka, isso, mas ele fala uma coisa que é assim: tipo, eu nem pergunto mais, porque quanto mais perguntas, obtenho mais respostas que nem sempre gostaria de receber, sabe? É uma parada, tipo, às vezes não é legal ter a resposta, e talvez as perguntas sejam o maior motivacional para continuar seguindo. Não sei. Eu É isso. Obrigado, eu vou sair daqui. <laughs> não, que isso. Muito obrigado, gente. Obrigado. Obrigado, Eduardo.